Todo mundo conhece os personagens da mitologia grega. Não só as histórias originais, os mitos, são muito conhecidos, como também são representados em diferentes versões. E isso acontece até hoje, sempre se modernizando. Uma das coisas que mais gosto aqui no canal é ver como são feitas essas representações, como outras culturas enxergam essas entidades tão antigas. E claro, no Fate não é diferente. E sendo essa uma obra japonesa, eu acho incrível como os elementos ali se misturam, como é a visão deles. Meu nome é Lucas Franco e chegou o dia da gente ver a mitologia grega lá no Fate. Daí a gente chega no quinto Lost Belt, que é dividido em duas partes. E o ponto de divergência que já conheço, porque já fiz um vídeo sobre isso, é ali na Titanomaquia, né? É quando ocorreu também a Leucomaquia, uma guerra contra Cefar, o Titã Branco, que basicamente era um ser alienígena que mata os deuses. Isso cerca de 14 mil anos atrás. Nessa batalha, os deuses do Olimpo perderam os seus corpos mecânicos, que são chamados de aletheias. Mas, neste Lost Belt, eles venceram sem perder aí essas naves, né? E isso tudo levou a uma quarta guerra. Quarta depois da Titanomaquia, essa Leucomaquia e também a Gigantomaquia, né? Aquela luta contra os gigantes. Daí teve então essa quarta guerra, uma guerra civil do Olimpo, na qual Zeus sozinho derrotou os restantes olimpianos, destruindo uns e modificando outros. Tem também o Hades que se autodestruiu. Vamos começar então com essa primeira parte, o oceano ancestral dos deuses encouraçados Atlantis. E ela começa com Super Orion, um Archer, auto-intitulado maior caçador da Grécia. O caçador que foi transformado na constelação de Orion, aqui invocado como o Grand Archer e o narrador do trailer de Atlantis. Então dessa vez não temos aí a figura do Crypter, que é quem normalmente faz essa narração. O Orion e também o Super Orion, né, para ser bem sincero, já vi, porque fiz um vídeo especificamente sobre essa figura que eu acho interessantíssima. Mas vamos dar mais uma olhada, né? Só para a gente fazer alguns comentários pontuais que ainda não tenha feito. Tá, o Orion normal, ele é aquele ursinho, né? Que quando invocado, vem junto da deusa Ártemis, nesse conceito aí que eu acho interessantíssimo. Já o Super Orion seria aí mais ou menos o que o Orion de fato representava nos mitos gregos, que é esse cara parrudo, esse cara extremamente forte, um gigante ou filho de gigantes, né? Segundo aí algumas versões da história. Normalmente filho de Poseidon e de Gaia. Então, de toda forma, sendo ele filho de gigantes ou essa genealogia que é mais conhecida, ele é um cara que tem o sangue divino correndo nas veias e por isso ele é mais forte, né? Mais poderoso, mais musculoso, maior do que um ser humano comum. E no Fate a gente tem tudo isso muito bem representado nesse cara que é claramente muito forte e que também, né, traz aí as características de um caçador, inclusive com um arco. Coisa rara no caso dos Archers aqui do Fate, né? Ele de fato tem um arco, mas tem também a clava, que inclusive é muito mais característica desse personagem. Gosto muito tanto dessa fofura aqui, né? Que mais parece um Digimon, quanto desse cara que aí representa todo o seu poder. Continuando com a Ártemis. Recomendo pesquisar por Ártemis Lost Belt, já que o design desta versão é um pouco diferente daquele que já vi e que comentei lá nesse vídeo que estava falando. Ela aparece tanto na sua forma máquina, na aletheia,
quanto na forma humanoide, é a terminal. Bora ver então essa Artemis Lost Belt, o que que fica diferente. Tá, é essa daqui, né, no caso. Essa imagem aqui tá um pouco melhor. Tá, é o visual bem parecido de Artemis, só que com um toque futurista. Tem até esse negócio na cara dela, que faz como se fosse ali um óculos. E a nave de Artemis, muito mais interessante na minha opinião, é essa daqui. Que me faz lembrar até alguma coisa do Clamp, sabe? Sailor Moon, ou então Sakura. Parece inclusive aquele cajado, aquele cetro, melhor dizendo, né? Que ela utiliza ali nas cartas, lá no anime da Sakura. E aqui a gente tem várias referências à própria Artemis, porque é uma nave espacial em forma de arco e flecha, e tem até uma espécie de cabeça aqui. Aí a gente continua com o Hefesto. O Hefesto eu não vi naquele outro vídeo lá, pelo menos não tô lembrado. Poseidon eu lembro, mas o Hefesto não. Ah tá, infelizmente a gente tem só a nave, né, ou o que sobrou dela. Tá, então vai ser aí um visual talvez bem parecido com esse da Artemis. Será que se eu colocar assim já aparece o feito? Tá, então a gente tem na verdade o interior da nave, é isso mesmo? Ou a nave é só esse negócio que tá aqui dentro dessa estrutura? Não sei, acho que tudo isso é a nave de Hefesto. Talvez aí, e essa parte aqui seja, sei lá, o coração lá dentro, nessa daqui principalmente. Tá, então, acho que não tem, né, o Hefesto por fora. É uma pena, mas se isso daqui for o interior de Hefesto, então faz sentido, né? Poderia facilmente ser uma representação das forjas de Hefesto. Inclusive até tem algumas interpretações mais modernas da forja do Hefesto, né? Mesmo que fosse aí nos períodos mitológicos, como se ele estivesse à frente do seu tempo. Tá, o Poseidon eu sei que também é só uma imagem, inclusive até bem pequena, dessa nave, né? Que se assemelha a um submarino. Ela tá aqui, inclusive, né? Isso, isso mesmo. É, a nave dele, né, faz muito mais referência ao mar. Sendo Poseidon, né, o soberano dos mares, faz sentido. E essa nave também tem uma espécie de cabeça aqui, né? Não sei se especificamente a cabeça do Poseidon mesmo, ou se é só mais uma representação aí dessas criaturas marinhas. Nessa imagem aqui, a gente tem até uma comparação dos tamanhos das naves. Poseidon, esse submarino, essa nave marinha, melhor dizendo, seria a maior de todas disparado. Muito legal o design dela, faz todo sentido. É como é essa visão, né, japonesa dos deuses gregos. Tá, aí a gente faz uma pausa nos deuses e vamos para o nosso primeiro, aliás, o nosso segundo servo aqui, o Capitão Nemo, que desde a Índia virou o nosso companheiro de viagem, assim como Da Vinci e o Sherlock Holmes. Então, ele aparece basicamente em todos, né? E como eu acabei de fazer o react do visual dele, acho que não tem necessidade da gente dar mais uma olhada. Em seguida, a gente tem mais alguém que volta, né? A Francis Drake. Traumatizou o Deus dos Mares. Curioso pra saber por quê. É, eu já vi, né? Contudo, a roupa dela aqui é um pouco diferente. Sugiro pesquisar por Francis Drake Atlantis. Bora ver, então, como é o visual dela nesse Lost Belt. Ah, tá. Então, realmente, né? É um pouco diferente. A roupa um pouco mais aberta. Você sabe exatamente onde. É, então ela tem um visual, eu diria que um pouco mais despojado, né? No caso dela. Ela que já tinha um visual bem despojado, mas ali antes com toda aquela roupa de pirata. Aqui ela tira um pouco, talvez porque está muito calor, quem sabe, não é? Ela tira todo aquele casaco, aquele chapelão e tudo. E fica aí com esse visual mais à vontade, digamos assim. Aí a gente continua também com mais um pirata. Opa, antes a gente tem o Jazão, que também já vi. Inclusive já vi umas duas vezes. É, caso você tenha caído de paraquedas nesse vídeo, esse daqui é o nosso Jazão. Ele tem um visual que me remete muito mais
ao Aquiles do que o Jasão, mas eu gosto particularmente dessa cara de malandro que ele tem aqui. Não gosto tanto assim dessa roupa toda aberta, né? Inclusive aqui na perna, que não faz o menor sentido. Talvez esteja mesmo muito calor, né? Esse continua sendo o meu palpite. Em seguida, outro pirata, o Bartolomeu Roberts. Então, uma figura real do século XVIII, que era um homem muito rigoroso e severo. Olha só, ele não permitia que os marinheiros dormissem muito e ainda tinha uma série de regras ali. Bom tratamento das mulheres, importante, regras de boa educação, serviços religiosos ao domingo e a proibição do consumo excessivo de bebidas alcoólicas. Então, um cara que, para um pirata, né, ele é bem severo, cheio de regras. Talvez ele tenha, então, um visual cristão, quem sabe? Bora ver como é essa figura aqui no universo do Fate. Na verdade, aqui apareceu no universo real, o nosso universo, né? Um pirata. Então, bora colocar aqui as palavrinhas mágicas, né? Fate, pra gente ter... Olha só, ele é um pirata bonitão, bem elegante, eu diria. Talvez seja um nobre, né? Como Francis Drake. Então ele é esse cara todo classudo, cheio da pompa. E traz ali, né? Interessante, o colar dele é um crucifixo. O que faz referência, né, a essa história dele ser esse cara tão rígido, que inclusive bota os piratas, os marinheiros, né, pra rezar todo domingo. Então é isso, não sei se tenho mais o que dizer. Ah, não é só o colar, ele é todo, tá todo na base do crucifixo. Tá na roupa toda, na capa, aqui no cachecol dele, até na calça. O cara traz aí essas cruzes. Então, deve ser, né, com toda certeza, um cara que é moldado também no universo de Fate, dentro dessa lógica bem religiosa. Só me pergunto como que é, né, esse cara é cristão ali num universo onde existem deuses gregos Transformers. Deve ser uma confusão a cabeça desse cara. Vamos continuar com uma assassina, Charlotte Corday. Não sei se assim se diz o nome dela. Ela entrou para a história ao assassinar um dos mais importantes defensores da Revolução Francesa, o Jean-Paul Marat. Interessante, eu acho legal que as assassinas do Fate, elas nunca têm cara de assassinas, né? Aliás, nunca não. Muitas delas não têm. Parece um visual até bondoso, né? E quando a gente olha, assassina. Parece que é o caso aqui também, né? Olha só, uma moça toda inocente tem literalmente um anjo, ou seja lá o que seja isso, voando aqui ao lado dela. É, mas tá com a faca na mão e o sorriso no rosto, esse sorriso aí bem perigoso. Inclusive, olha que legal, ela tá bem fiel à figura verdadeira. Esse chapéu, né, esse adereço, esse adorno, que é muito característico mesmo dessa época, né, foi traduzido aqui igualzinho também para o universo de Fate. Bacana o visual dela, é uma assassina de Fate, como são aí várias outras. Daí a gente parte, olha só, agora aqui a gente volta para o Carlos Magno, que acho que não aparece aqui desde o Astolfo, né? Não me lembro de ver mais ninguém dessa galera, mas voltamos aí com Mandricardo, que é, né, um personagem aí das histórias do Carlos Magno e os seus paladinos. No caso, ele aparece nos poemas Orlando Innamorato e Orlando Furioso. E aparece com a espada Durendal, né, que é praticamente uma Excalibur francesa. Aliás, não sei se francesa, agora não tenho certeza. Mas uma espada mitológica lendária também muito importante. E esse cara foi morto pelo paladino Ruggiero. Bora ver então, será que ele também se parece com uma garota? Como Astolfo? Não sei. Mas com certeza é jovem, né? Isso não tem como não ser, né? Quase todos, quando não tem uma pessoa jovem aqui, é uma raridade. No caso, vejo a espada, né? Muito legal o design dela. Já ele aparece aí com esse visual que é bem característico dessa época, né? Do Carlos Magno. Bacana, ele também tem um quê de pirata. Não na roupa em si, mas talvez aí nessa cara dele,
Não sei por quê, pensei aqui num ladrão. Posso estar totalmente errado, mas me passou aí essa vibe de malandro, no mínimo. Uma vibe parecida com o Jazão. Posso estar falando besteira. Mas vamos reagir agora sim, voltando para as figuras gregas. Olha só que legal, a gente tem Astrea, que era, né, uma deusa grega da justiça. Não a principal, né, sendo essa Temis, mas temos também várias outras figuras aí que estão ligadas à justiça. A Astrea, que seria uma das filhas de Temis, aquela que depois se tornaria, né, segundo algumas versões da história, a constelação de Virgem. Vamos ver então como é o visual dela. Ah, e ela é uma pseudo-serva que tá no corpo aí dessa moça do nome bem complicado. Bora ver como é a representação de Astrea no Fate. Ela que é uma ruler. Nossa, muito legal, né? Com certeza é um visual bem grego. Tá aí, né, com essas folhas de louro por todo o corpo. Ela não tem a referência da balança, que é uma coisa que normalmente aparece nas representações dessa entidade. Opa, falei cedo demais, tá aqui a balança, né? Lógico, não tinha como faltar. Aqui ela tá com um visual um pouco diferente, mas deve ser ali aquela evolução, né, dos personagens. E aqui já aparece tanto com a balança quanto com a espada, que são dois elementos aí que aparecem muito, principalmente em Temis, mas também nas filhas dela e nessas outras entidades menores também ligadas com a justiça. Pela classe, né, imagino que deve ser uma figura bem importante aí dentro do contexto desse Lost Belt. Curti o visual dela, é bem grego na roupa, na aparência e também nos apetrechos. Aqui fizeram a lição de casa direitinho. Vamos continuar com... já vi... Tá, agora aqui a gente tem uma sequência de servos que já vi. Vou olhar mais uma vez os gregos, porque como diz aí o nome do vídeo, né? Eu sempre acho legal ver como são feitas essas representações japonesas das entidades gregas. Daí a gente vai então para o Héctor, que a gente conhece como Heitor, que é aquele herói de Troia, né? No caso, ele está do lado dos troianos, lógico, né? Príncipe de Troia. Aqui no Fate, ele tem um visual um pouco mais esguio, que não é como imagino o Heitor. Eu sempre imagino ele bem parrudão mesmo, cheio de músculos. Mas eu gosto do visual, gosto da roupa. Mais uma vez aí, a lição de casa foi feita direitinho. Ele tem também esse detalhe, né, do braço mecânico, que deve ter aí alguma referência no Fate. Em seguida, o Paris, o irmão do Heitor, né? E aqui tem um visual simplesmente... não sei nem como classificar, bem diferente. Aparece aí quase que como uma fada. Traços bem femininos e com certeza extremamente fofo. Daí tem toda aquela história, né? Que no Fate, os servos, eles são invocados no auge da sua vida. E no caso dele aqui, no auge da fofura. O que faz... nenhum sentido, mas que é um conceito no mínimo interessante. Eu acho bem original e gosto que o Paris tenha esse visual. Com certeza ele deve ser muito zoado pelos outros personagens, né? Porque se você invoca um servo, você definitivamente não espera que ele venha como uma criança fofa, né? Ainda mais Paris, que era um personagem interessante, um arqueiro muito bom, inclusive. Bora continuar com o Aquiles. O Aquiles eu não tenho muito o que dizer não, porque é um visual bem genérico, né, dos animes, mas que poderia muito bem sim fazer referência ao Aquiles. Tem aqui essas folhas de louro, o cabelo é verde, né, mas tudo bem. É isso, aqui aparece também com um visual um pouco mais meca, né, uma máquina. Uma armadura um pouco mais futurista que só faz sentido dentro desse universo, né, lógico, não faz sentido nenhum nos mitos gregos, mas sendo Aquiles uma figura importantíssima, então tudo bem, ele pode ter a representação que quiserem. Depois o Quirón, né, que ele é invocado num visual mais humano mesmo, né, sem, pelo menos lá no Apócrifa, né, que vi, ele não é invocado dessa forma, embora também apareça assim, né, ele é invocado com pernas humanas, e isso, né, até para disfarçar
toda a ideia, né, dos servos serem invocados como figuras anônimas. Se ele aparecesse como um centauro, estragaria o mistério, né? Todo mundo saberia quem ele é. Então, invoca-se ele com pernas, né, humanas, de fato, como um humano. Claro que nisso você perde toda a essência do personagem, né? Mas no contexto do feito, faz sentido que ele apareça assim. E eu gosto do visual dele, né? Ele não vai tanto na pegada do guerreiro, vai mais na pegada do cara sábio, que de fato ele era. Em seguida, o Odisseu, né? Que é simplesmente sensacional, porque aparece um visual bem futurista, né? De fato, um viajante, talvez aí, né? Ele faça uma odisseia no espaço, quem sabe? Por que não? E aqui, com esse visual bem meca, um visual bem futurista, visualmente falando, é lindo, né? Claro que não faz sentido nenhum se a gente olha para a figura original, né? Mas tem-se essa ideia da viagem, afinal de contas o Odisseu é muito conhecido, né? Embora seja muito importante também na Ilíada, é na Odisseia, né, que ele é mais conhecido, e a Odisseia é uma grande viagem, então nada impeça que essa viagem seja feita no espaço, que deve ser a referência aqui. Nesse sentido, é muito legal, já tinha visto, mas gosto muito do visual dele. Tá, aí em seguida a gente tem alguns monstros, né, inclusive começando aí com a mãe dos monstros, a Equidna, mãe da maioria dos monstros da mitologia grega. Nesse Lost Belt, ela é uma arma criada, né, baseada na Equidna da história humana apropriada, que se não me engano é a linha do tempo padrão, né, sem essas modificações todas. A função dela é gerar os vários monstros abaixo. Ah, sim, recomendo pesquisar. Tá, beleza, bora ver então como é essa figura da Equidna dentro do universo do Fate. Bacana, nossa. Tá, eu já tava imaginando uma máquina, mas não é, né? As imagens são todas muito pequenas. Mas ok, dá pra ter uma ideia que ela é tipo uma medusa, só que assim, super modificada. É bem assustadora, tem vários tentáculos ali saindo das costas dela, o olhar dela bem fechado ali, né, parece que não tem nem olhos, não tem mesmo, né, tem chifres no lugar dos olhos. E os tentáculos são cobras, na verdade, faz sentido, né, ela é parente de Medusa, em algumas versões da história é descendente de Medusa. Então é uma máquina feita para criar mais monstros. Daí eu imagino que esses monstros sejam aqueles minions que aparecem nos vídeos dos nobres fantasmas, né? Deve ser alguma coisa nesse sentido. Bora ver os Cerberus. Os Cerberus todo mundo conhece, né? Não preciso nem dizer. O cão de três cabeças, guardião do Hades. Tá, a gente tem aqui o cão de três cabeças, né? Aliás, a gente tem só as cabeças. Todo o resto do cão ficou de fora, mas é um conceito bem interessante. É, todo aí é preso por correntes, né? De fato, só as cabeças, que é o que importa aqui no caso, né? E aqui a gente tem uma imagem do Heracles, claro, sendo esse um dos trabalhos. Em seguida, a Quimera e a Lâmia. Interessante, não sabia que tinha Lâmia. Lâmia era tipo bicho-papão da mitologia grega. A Quimera. Ah, já vi a Quimera. Inclusive, isso que falei, né? Nesses vídeos dos nobres fantasmas, né, às vezes aparece a Quimera, que é a Quimera mesmo, tradicionalmente falando, tá tudo certo. E em seguida, Lâmia, que tem vídeo aqui no canal, inclusive, contando a história dessa figura. Ah, então é esse bichinho aqui, esse bichinho que eu tô sempre vendo, né, mas nunca sei que diabo é isso. Então, é Lâmia, ok, eu achava que era só uma górgona genérica, mas não, é Lâmia, né? Essa amante dos Zeus, né? Que foi amaldiçoada por Hera e se tornou basicamente um monstro, que é isso que a gente tá vendo aqui. Interessante essa visão aí dos monstros, né? Os filhos de Equidna. Tá, e na sequência a gente vai pra parte 2, que aí se chama Cidade Montanhosa Interestelar Olympus. E ela começa agora sim, né? Com o Crypter. É Kirshitaria Uodimi, ou alguma coisa assim.
Ele é o líder dos Crypters e o melhor deles, será que é o melhor mesmo? É o homem que tem um fantasma nobre, mesmo não sendo um servo, e o narrador do trailer do Olympus. Falando em fantasma nobre, não se esqueçam, vai ter react dos fantasmas nobres aqui, das entidades gregas, né, das figuras inspiradas na mitologia grega, lá no meu canal. Vou deixar o card lá no final do vídeo, se já estiver postado. Então, bora ver. John disse que é o melhor. Tô esperando muito desse cara, hein? Tá aí, olha só. Não é que ele tem um visual bem cavalheiresco, né? Um cara bonitão. Realmente, ele é bem diferente dos Crypters que vi até aqui, porque ele de fato parece um servo. Poderia ser aí uma infinidade de figuras lendárias representada aqui nessa figura. E ele tem um nobre fantasma, que vou assistir lá no meu vídeo. Faz questão, junto com os gregos. Bacana, bonitão. Imagino que tenha uma belíssima história, né, por trás. Gostei. Corresponde, realmente é o melhor que vi até agora, apesar de que o anterior tinha um visual mais ousado. Continuando então com Zeus, que é o Lost Belt King, o grande vilão. Dele tivemos mostrado tanto a Letéia quanto o Terminal. E já vi os dois, né? Com certeza, inclusive a thumb do meu outro vídeo. Isso que é Zeus. E repito, né? De fato, ele tem um visual é sensacional. A nave dele, naquela ocasião, não tinha percebido que isso daqui é uma nave, porque de fato não parece, né? Na minha cabeça era só uma máscara, alguma coisa assim. Mas agora que sei que é uma nave, acho o visual ainda mais legal. Por essa imagem aqui a gente vê melhor, né? Ela de perfil. Ela é uma nave, assim, que não é muito comprida, né? Ela é mais comprimida, é uma nave vertical, mas assim, com certeza bem diferente. E aqui com esses olhos piscando perigosamente. E o Zeus, a pessoa, né, o cara que tá lá dentro também, é um visual que não foge muito à regra do que é o Zeus. Só que assim, numa versão overpower, né, ao extremo. Esse Zeus aqui, não sei se o Kratos ia dar conta dele não. Porque ele é todo musculoso, ele tem essa arma, né, que é uma lança de raios, fazendo referência, lógico, à arma dos Zeus, né, que eram os raios lá fabricados pelos Ciclopes. É um visual incrível, muito foda, gosto demais. Vamos continuar então com a Deméter. Também, né, tanto a Letéia quanto o Terminal. A nave espacial dela não tô lembrado, mas bora dar uma olhada. Tá, a forma humana, lembro bem, é uma versão bem mais jovem de Deméter, né? Deméter que normalmente aparece representada como uma senhora mais velha, até porque o principal canto, o principal mito de Deméter é o mito do rapto de Perséfone, e aí ela aparece como uma mãe, né? Então, geralmente representada mais velha. E aqui, se você me falasse que isso é Perséfone, eu acreditaria 100%, poderia muito bem ser. Ah, tá, lógico, né? A nave dela é essa daqui, tanto que comentei lá no naquela escala de tamanho, né? É uma nave muito diferente, é uma coisa quase que orgânica. Lógico, né? Faz referência a um fruto, né? O que tá totalmente de acordo com Deméter. E ele tem asas, também asas que parecem ser biológicas, né? E não mecânicas. Mas é uma nave espacial, um conceito aí bem diferente, né? O conceito de um fruto aberto é muito legal. Essa não tem rosto, ao contrário das outras. Parece um pomo de ouro, alguma coisa assim. Gosto do visual, acho criativo. Tá, Afrodite é a nossa querida fumante, né? Que eu fiquei bem chocado na primeira vez que vi. Mas tudo bem, já aceitei que aqui no universo de Fate, Afrodite tá sempre com o cigarrinho. Gosto também que ela tenha essa dualidade, ao mesmo tempo que representa essa mulher bonita, né, atraente. A gente tem ali aquelas asas mais escuras com essas caveiras que de alguma forma fazem referência à morte. Ainda é uma coisa que não sei exatamente o motivo, mas gosto que esteja aí, né? Ela é amor, mas ao mesmo tempo também é a morte. Essa nave de Afrodite, que também é bem diferente.
de novo, né, não parece uma nave espacial, parece uma criatura. Não tem muitas partes ali explicitamente mecânicas, é um conceito um pouco mais abstrato de nave. Também parece um arco, ao mesmo tempo que parece ali asas, né, e tem esses cogumelos ali ao lado, que não sei bem qual seria a referência aqui. Tá, olhando por baixo assim, tem mais cara de nave, né? É bem uma nave alienígena mesmo, uma coisa completamente assim, que a gente não consegue nem entender, né? Qual seria ali os componentes dela, mas com toda certeza é um visual, né? Todas essas naves têm visuais bem criativos, eu gosto muito. O Ares já é uma nave um pouco mais tradicional, digamos assim, né? No contexto dos animes japoneses, porque é um mecha, né, que um robô gigante que a gente tem tantos nos animes. E aqui não é diferente, ele é definitivamente um robôzão, alguma coisa que a gente veria facilmente num anime mecha dos anos 90, né? Inclusive na estética parece bastante. No traço também, né? O traço do desenho é bem o de um anime daquela época. Acho que aqui a referência maior ao deus da guerra é a cor vermelha, né, que está sempre muito bem representada nas artes, né, tanto as mais antigas quanto também as mais recentes, né, que também faz ali um pouco de referência a Esparta. E aqui a gente tem essa versão, só que personificada num fucking Transformer, é muito legal. Vamos lá com Prometeu traço Hefesto. O que sobrou desses dois deuses foram fundidos por Zeus ao fim da Guerra Civil do Olimpo. O Hefesto não deu para ver direito, né? Não sei se nesse caso aqui a gente vai ter uma imagem um pouco melhor. Tá, é aquela mesma imagem, né? A imagem daquela máquina que já tinha visto antes, na verdade, é aí a fusão desses dois deuses, né? Os dois muito relacionados aí com a criação, né? Prometeu fez o homem, ao mesmo tempo que Hefesto fez a mulher quando criou Pandora. Então, são dois deuses que faz sentido aí que estejam juntos no universo de Fate. Em seguida, o Caos, a nave-mãe original de onde se originaram todas as outras. No caso dele, né, a gente viu só um pequeno pedaço da nave, que se assemelha a um olho. E o motivo por trás disso, né, imagino eu, que seja por conta do seu tamanho. Imagina a dimensão dessa nave. Eu contei a história dela, recomendo que você veja o vídeo lá sobre as naves, né, caso não tenha visto. Mas foi a nave que deu origem a todas as outras, então qual seria o tamanho, as verdadeiras dimensões de um negócio desse tamanho? Então, o que a gente tem mesmo é só um pedacinho, que é aquele olho que deve ser o centro, talvez o coração dessa entidade, né, intergaláctica, uma entidade assim colossal que a gente não consegue nem imaginar as verdadeiras proporções. Eu gosto muito desse conceito. O que a gente tem aí, né, esse olho de Sauron, já é suficiente para a gente ter uma pequena ideia do tamanho e da imensidão desse cara. Continuando com o Titã Atlas, mas, sendo justo aqui, tudo o que temos dele é uma sombra e nada mais. Pena, né? Porque o Atlas também deveria ser uma nave gigantesca muito poderosa, sendo o Atlas, né, um dos titãs, talvez o titã, né, salvo Cronos, o titã mais importante e o titã mais poderoso dos mitos gregos. Bora ver então essa sombra, o que a gente tem. Cara, é muito menos do que eu imaginei, né? Não diria nem que é uma sombra, né? É uma silhueta do cara. E parece que ele tá sendo abduzido ali, talvez convocado para alguma nave que esteja no espaço. Com certeza deve ter uma história muito interessante por trás dessa imagem, que infelizmente não mostra tanto, né? Infelizmente mesmo, porque o Atlas sempre tem representações muito legais. Continuando com, agora a gente volta para os servos, e uma escolha interessantíssima na minha opinião. Europa, amante dos Zeus, né, mãe do Minos, do Radamantes, que não costuma ser representada em obras da cultura pop, em coisas mais recentes,
aqui ela aparece da classe Rider, lógico, né? Já que ela monta o touro branco. Ela é amante de Zeus, que se disfarçou de touro, no caso Zeus que se disfarçou, né? Nesse Lost Belt, ela foi fundida com o que sobrou da deusa Hera. Bacana, não sabia desse detalhe. É, lembro que já vi a imagem de Europa, né? Não lembro muito dela, mas lembro que o touro era um robô. Na época eu não conhecia direito os conceitos ainda, mas hoje pra mim faz todo sentido. Olha o que vocês fizeram comigo. Vamos ver então como é rever, melhor dizendo, o visual da Europa. Tá aí, ela, né, sendo uma princesa, tá com uma coroa, com roupas, né, com vestes bem nobres. É, se parece, inclusive, com a Maria Antonieta, né? Acho que elas seriam grandes amigas. E aqui a gente tem o touro, né? Que faz parte, na verdade, do nobre fantasma dela. Tô curioso pra fazer o react. E aí ela aparece montada nele, né? Como contam as histórias. Inclusive, esse touro se parece com o Zeus aqui do Fate, né? Não sei se é o Zeus, né? Como é nos mitos gregos, mas se parece. Tá aí. E ela aparece também com uma harpa, que é um detalhe interessante, né? Não tô lembrado de alguma história de Europa em que ela seja uma musicista ou alguma coisa do tipo. Ah, um conto mais conhecido de Europa é o conto do rapto dela, lá onde ela, quando ela é enviada para a ilha de Creta. Beleza, vamos continuar com o Talos. O Talos é um robô construído pelo Hefesto para guardar a ilha de Creta, onde está Europa. No caso, construído por ordem de Zeus. Então, um autômata gigante feito de bronze para... Isso aí, que acabei de dizer. Na verdade, aqui no Fate, né, ele é o fantasma nobre da Europa. E aí ele dá o nome, né? Será que eu tenho que pesquisar por isso daqui, então? Não sei, mas... Legal esse visual do Talos, né? É bem um autômata mesmo. É um pouco mais moderno, né? Mas, assim, de novo, é feito, então vale tudo. Talos normalmente aparece de outra cor, né? De bronze mesmo. Aqui um pouco mais escuro, né? Um cinza ali com alguns detalhes em lava. Mas é legal. Pena que não tem mais imagens, né? Talvez quando eu fizer o react dos Nobre Fantasmas eu tenha um vislumbre um pouco melhor dele. Em seguida, a gente tem os Dioscuri, né, que são os irmãos, filhos de Zeus, né? Na verdade, só um deles é filho de Zeus, né? Embora essa palavra, Dioscuri, seja traduzida como filhos de Zeus. Também já contei a história deles aqui no canal, é o Castor e Pollux. Os dois são homens, tá? Nos mitos gregos, eles são irmãos de outras duas mulheres, a Helena e a Clitemnestra. Mas, nos mitos gregos, os dois são homens. Castor, que seria o mortal, e Pollux, que é de fato o filho de Zeus, né? Portanto, é imortal. Curiosidade, eles são invocados como Saber devido ao Pollux, mas o Castor seria um Avenger, o que faz todo sentido, né? Porque ele, o Castor, ou Castor, é o que morre, né, na história. Pollux, no caso, ele permanece vivo por ser um semideus, e daí ele pede para o pai para manter os dois juntos, né, que é quando eles são elevados para as estrelas como a constelação de Gêmeos. Eu gosto muito do visual deles porque faz referência à constelação de Gêmeos. Opa, pesquisei errado. É o Dioscuri. Calma lá, Caenes, já chego em você. Mas aí a gente tem então esse visual que é todo trabalhado nas estrelas, né? Principalmente aí pelas cores que predominam, o loiro, né, o dourado e também o azul, o branco, mas também pelas armas. Essa espécie de shuriken aqui parece uma estrela, a espada, a ponta dela é uma estrela. Então tudo ali faz referência ao fato de que esses dois estão destinados a ficar ali entre as estrelas como a constelação de Gêmeos. Então é um visual simplesmente sensacional, eu gosto muito mesmo, acho que deveriam ter mais destaque nos animes, né, quem sabe aí um dia. Eu vou ser o primeiro a assistir, garanto pra vocês. Em seguida, né, agora sim a Caenis, que é uma lanceira, né, a história dela é que era uma ninfa que depois de ser violada por Poseidon, ela torna-se um homem. E aqui no Fate, né, eu acho que ela aparece como uma ninfa mesmo. Tem uma
uma memória, assim, uma leve lembrança dela, é isso, né? Eu não conheço muito a Caenis nos mitos gregos, mas acho que porque é uma figura mesmo bem obscura, com uma história, assim, bem pequena, né? Acho que o mito mais conhecido dela é também esse único mito de quando ela troca o seu sexo, né? Então, aqui ela tem também um visual um pouco mais futurista, né? Pelo menos me parece que essa roupa dela é até de um material um pouco mais moderno. E aqui, né, já bem mais futurista, inclusive a roupa aí se abre, né, revelando o corpo dela, o que não faz muito sentido se você pensar no quesito defesa, mas assim, a gente entende, né, por que isso acontece. Então ela tem esse visual talvez aí um pouco mais espacial. E aqui nessa imagem um pouco mais clássico, né, um pouco mais mitológico mesmo, até pela presença do tridente de Poseidon, fazendo referência aí à história dela. Inclusive, depois de transformar-se em homem, ela faz parte dos Argonautas, então ela tem ali uma relação com Jasão, com Medeia, que também são figuras importantes, né, aqui no universo de Fate. Beleza, vamos continuar. Aí a gente já chega nos imperadores romanos, né, o Calígula, que é um berserker, que já vi. Só deixa eu dar uma refrescada aqui, porque realmente... Ah, sim, gosto muito do visual dele. Entre os imperadores romanos que aparecem no Fate, acho que ele é o mais intimidador. Talvez aí especialmente por causa desses olhos com a pupila vermelha bem assombroso. E lógico, né? Nero não tem absolutamente nada de intimidador. Pelo contrário, figura super carismática aqui no Fate. Em seguida, o Rômulo Quirino, né? É a junção do fundador de Roma e o deus de Roma, que seria o próprio Romulus, depois de morrer e ascender, passar pela apoteose. Ele é, na verdade, a própria personificação de Roma e é um Grand Lancer. Então aqui a gente tem um deus que é invocado como servo, né? E não como pseudo-servo. Interessante isso. Bora ver. O visual dele é lindíssimo, né? Todo trabalhado no dourado. É um cavaleiro do Zodíaco, né? Definitivamente, com toda certeza. Gosto muito desse visual. Engraçado que, embora seja um imperador romano, né? Essa aparência dele me remete muito mais a uma figura hindu. Especialmente os que a gente tem aqui no Fate. Poderia, eu acho que poderia muito bem ser também uma figura hindu representada aqui no Fate. Eu gosto demais do visual dele, tanto esse quanto o visual só do Rômulo. Tá, agora aqui essa galera já vi, beleza, mas a gente tem aqui no meio aquela tia, né? A Tamamovich Koyakansa, aquela que tá sempre trocando de roupa e aqui ela se revela como uma Beast, mas não ainda na forma completa, né? Só uma forma chamada Beast of Taming. Tá, acho que pesquisando por isso aqui a gente encontra ela, né? Se aparecer alguma versão oh, não, essa é bem diferente mesmo. E já é, de fato, uma besta, né? Não sei se eu acabei pegando a forma completa sem querer, mas é completamente diferente. Eu não consigo nem entender direito o que tá rolando aqui. Consigo ver ela, né? O corpo humano, mas embaixo é uma fera. É uma criatura toda peluda, que tem umas mãos saindo ali pelo corpo. Não sei que criatura seria essa, tá? Não sei se é um demônio, alguma coisa do tipo, mas aqui de perfil fica ainda mais confuso, na verdade. É uma criatura com muitas patas e peitos, aparentemente. E um chifre de alce. Tá. Criativo quem fez... Isso, pelo menos, eu posso te dizer. No geral, é um visual interessante, viu? Parece, sabe quem? Parece a Cloto, uma das Moiras lá no God of War. Quem jogou, sabe. Vamos lá. Esses aqui, já vi. E aí a gente chega num alienígena, um deus, que é o personagem original. Eu tô fazendo bem rápido agora, porque minha bateria tá acabando, ok? Então vamos ver então, essa Uolga Mary, que é uma Beast, né? A Besta 7 aqui no Fate. Personagem original, então não tem nada de mitológico nem nada do tipo. Interessante, não se parece tanto com uma besta.
Mas com certeza tem muita coisa acontecendo aqui também. A roupa dela é completamente atípica, um negócio bem excêntrico. Ela tem um chifre aqui nas orelhas que é simplesmente gigantesco. Parece ser uma alienígena, né? Parece um pouco o Titã Branco lá, o Cefar. Não sei se tem alguma relação, mas parece. Mas é isso, né? É uma personagem original, simplesmente aí um conceito que deve se explicar na história do Fate. Em seguida, a gente tem a Árvore, a Fantasy Tree Magellan. Ela é o nome de uma galáxia, né? É a Árvore do Mundo Atlas, já que colocou o Atlas lá dentro. Ah, talvez seja aquela entidade que estava puxando o Atlas ali naquela imagem. Talvez não era uma nave, né? Talvez era essa árvore que tá aí em todos os Lost Belts. Ok. Essa daqui parece ser bem grandiosa. Aliás, eu acho que todas são. É, eu acho que era isso mesmo, né? Que tava puxando o Atlas ali naquela outra imagem. Isso aqui embaixo eu não sei o que é. Parece uma estrutura, talvez seja outra nave. Enfim. Finalizando aqui com a Galateia, né? Ela não aparece no Lost Belt, mas lá no vídeo da Barbie, onde conto o mito de Galateia e do Pigmalião, eu pedi pro John trazer ela aqui, né? Pra eu reagir, sendo ela ali uma estátua que ganha vida. Então, como seria essa figura no Fate? Talvez um robô ou alguma coisa do tipo? Não sei, mas vamos descobrir agora. Berserker, hein? Não esperava que fosse dessa classe. Sensacional! Nossa, muito bacana! Então, ela não é uma máquina, né? É uma mulher mesmo. Mas aí, por ter sido uma estátua, né? Ela é extremamente branca, extremamente alva. Até nas roupas e na pele também, tudo dela é bem branco. Inclusive, ela tem alguma coisa na mão ali, parece uma roda. Ah, nessa imagem aqui, ok, ela tem alguma coisa de máquina sim, né? Parece que são propulsores, talvez aí ela voe com isso, é isso mesmo, né? Tá, então ela é uma máquina, mas também é uma mulher. Mas é interessante, né? Faz sentido se você pegar aí toda essa história, todo esse conceito da estátua que ganha vida, essa coisa meio Pinóquio. Muito legal, curti o visual da Galateia, ainda bem que eu pedi lá pra ser colocado aqui. Então agora vendo aqui o mini trailer, né, bem rapidinho, a gente tem uma nave, a gente tem aqui o Talos, bem maior do que imaginei, mas Talos é gigantesco mesmo, né, então tá certo. Afrodite aqui, né, cadê o cigarro? Beleza, tá aí, ah, os irmãos, a Europa, é tudo muito rápido, né, eles deviam pelo menos botar mais um pouquinho de cada cena. Aqui a gente tem os Zeus de costas ali, olhando para aquela entidade, né, aquela árvore gigantesca, bem legal. Mesh, tá saindo o vídeo da Mesh, hein? Aqui, aquele Demeter, né, a nave espacial dela é gigantesca, todas são, né, mas agora fica imaginando a do Poseidon, que é muito maior. Tá bacana, o Sherlock Holmes, tá ali a nave de Afrodite. Bacana que todas as naves aparecem, então isso daria um ótimo anime, hein? Quem sabe um dia eles não façam uma adaptação desse arco aqui. Acho que é um arco bem popular, né? Então, quem sabe um dia. Então é isso, né? E antes que eu perca a minha voz, eu fico por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.